É liquidação do showroom da Manny's Store da Rua Blumenau. E você não pode perder. Nesta semana tem ofertas incríveis para você. Olha só essa daqui. Travesseiro Sono e Saúde, Travesseiro Kids, da Altenburg, nesta semana, por R$ 49,00. Apenas R$ 49,00. É Altenburg. É Travesseiro Sono e Saúde Kids, nesta semana, por apenas R$ 49,00. Porque é a liquidação do showroom da Manny's Store da Rua Blumenau. Para esta semana, tem conjunto box completo da Manny's, com molas para até 120 quilos. É conjunto box casal por R$ 1.190,00. E o melhor, aqui dá parcelamento em até 10 vezes no cartão. Isto mesmo, parcela em até 10 vezes no cartão. Na Manny's Store da Rua Blumenau tem também roupas de cama, lençol, cobre-leito, protetor de colchão e muito mais. Afinal de contas, você merece dormir muito bem e merece acordar melhor ainda. A Manny's Store da Rua Blumenau não cobra frete para entregas dentro da cidade. Então vem para a Manny's Store da Rua Blumenau. Afinal de contas, você quer e merece dormir bem. E aqui você vai acordar melhor ainda.